Se você é nova aqui no canal, seja muito bem-vinda. E muito bem-vindo. Se já é de casa, bora pra mais um vídeo. Luigi, cuida! Cuida! Bom dia! Começando mais um vlog aqui do nosso canal. Agora nós temos introdução, né? Temos aí a vinheta, onde eu apareço com a Bela e o Luigi dizendo olá! Então não preciso mais dizer olá duas vezes, né? Você já recebeu aí o nosso olá, todo mundo? É, vamos começar mais um vlog, como eu falei. É, tô aqui já na cozinha, só começo o vlog na cozinha. Eu amo ficar na cozinha. Hoje eu já limpei meu quarto, mostrei um pouquinho no início, postei lá no Instagram. Se você não segue a gente no Instagram, vai lá seguir o nosso Instagram, Um Casamento em Construção. Cuida, tô aqui começando a fazer as coisas da cozinha. É, eu fui lá embaixo, comprei frango, verdura, vou fazer frango, arroz, brócolis e feijão hoje no almoço. Bora, cuida! Olha só, eu compro lá embaixo, na porta do prédio, na banquinha tem frango, eu compro frango já cortadinho assim, o rapaz lá já corta o frango pra mim, então não preciso cortar quando chego em casa, eu vou só limpar ele, eu lavo ele com o limão pra ficar bem limpinho, aí comprei cenoura pra fazer verdura e pra fazer um bolo de cenoura que eu estou apaixonada aqui em casa, todo mundo tá amando o bolo de cenoura, até que enfim eu aprendi a fazer, né? Aí eu comprei essa aqui pra fazer crua, verdura crua. Quando eu fizer eu mostro aqui nesse vlog. Não sei se vou fazer hoje. Acho que vou fazer, se eu fizer eu mostro. Eu uso a beterraba e a cenoura. Aí comprei batata pra colocar no frango. Comprei coisinha pouca mesmo pra fazer o almoço de hoje. É, um tomate, um pimentão, outro limão, uma cebola, uma pimentinha. Já tem aqui no canal como eu faço meu tempero caseiro. Comprei um cheiro verde. Eu faço meu tempero. Ah, ontem eu limpei o fogão, já está limpinho. Nem mostrei no vlog, mas eu limpei ontem à noite. Foi a Belinha fazendo, esquentando comida. Olha só, eu uso esse triturador aqui. Ele já quebrou. Luigi, ele quebrou uma vez, mas o Zaias consertou. Vou lá no quarto ver o que eles estão fazendo. Então, voltei, porque o Luigi queria assistir e a Bela queria mudar, e ele grita. É, eu vou colocar as verduras, vou lavar as verduras, colocar na geladeira, o que eu não for usar agora, o que eu for usar eu vou cortar e fazer o temperinho, lavar esse frango pra colocar já na panela pra cozinhar. Bora, cuida! Começamos o almoço. Devagar, mulher, ela tem a mão pesada. Mano, essa colher aqui é uma binga. Pois pegue outra colher. Amiga, o triturador não deu certo. Quebrada ainda. Quebrou mesmo, não vou mais insistir não. Quando eu fui puxar a cordinha, não deu certo. Mas tá bom, vai ficar uma vasilhinha de guardar a coisa dentro. Ó, dá pra colocar a coisa aqui dentro, né? Ó, soltou tudo quando eu fui puxar. É assim mesmo, amiga. Vida que segue. Oremos. Eu coloquei curry hoje. É curry, é? É. Coloquei curry na vasilhinha. Não me sei. Cortei as verduras que eu ia colocar no temperinho. Aí eu terminei de cortar. Vou tampar pra guardar na geladeira assim mesmo. Quando eu for fazer, eu corto menorzinha. Vou fazer a verdura. Que é as verduras que a Bela tá fazendo, temperando. Vamos lá. O frango tá aqui. Tem pimenta, eu disse. Aí eu vou colocar aqui só uma cozinha, né? Colocar uma cozinha aqui. Ontem eu coloquei... Eu tô nesse aqui que eu te mostrei, ó. Eu comprei esse aqui esses dias. Comprei esse e aquele outro. Aí eu coloquei aqui dentro os temperinhos de... Opa! Tô caindo aqui. Os temperinhos de legumes, ó. É o que eu vou colocar no frango hoje, pra dar um gostinho. Coloquei esse aqui, o de legume, e o outro lá eu coloquei de carne. Foi na Avon, foi da Josiane, a mesma amiga que me deu esse negocinho aqui, ó. Ela... Ai, meu Deus! Ela me deu de presente esse negocinho aqui. E é isso, vamos lá, começar o almoço. Belinha tá mexendo ali o frango. Vou guardar isso aqui. O feijão tá aqui, ó. Feijão tá aqui, hoje tem feijão. Coloquei ele de molho. Pra já colocar na panela de pressão.
e vou cuidar no arroz. E embora, que hoje ainda eu quero limpar essa sala, passar o pano, dobrar aqueles panos ali, fazer uma arrumação na sala, porque o quarto eu já arrumei, mas eu quero arrumar a sala hoje ainda, se Deus quiser. Bora, cuida. Ela tá ali pelejando com o frango. Tá bom? Pimenta não tem gosto, é que é o primeiro doce. Pimenta doce? Da onde é que tu viu pimenta doce? Provei a pimenta. Nunca vi pimenta doce. Só a Bela, viu? Delícia. Olha só que coisa linda, gente. A gente ama comida bem temperada. Olha só que coisa mais linda esse frango. E a batata. Bem cheio de verdura, temperinhos Deixa eu gostosos. botar óleo, alho. Não, alho. Pois vai, a Bela quer usar isso aqui no vlog, que ela ainda não usou, pra gente ver. Mas vai demorar um pouquinho, que ela vai de. Já descascou o alho? Vai, traz. É, eu já vou ligar o fogo aqui pra já ir cozinhando. Não coloco água, tá? No frango. Não coloco água de jeito nenhum. Porque o próprio frango e as verduras, eles têm água. Aí quando a gente tampa, essa água vai soltando e dando gosto. Porque se colocar muita água no frango, o frango fica aguado, né? Fica sem gosto. Então não coloca água, tá? Cadê meu negócio? Vai, tá aqui, ó. Ah, como esse alho aqui é muito grande. Tá uma bagunça, mas a gente vai limpando. Já a gente limpa. Só. Eu vou cortar, eu vou. Que nós a dupla aqui na cozinha é bagunça. Vou Mas depois a gente organiza, vai. cortar aqui um pedaço aqui. Corta, vai. Ó. Aqui dentro. Vai pra cá. Só pra falar, a gente nunca triturou alho, tá? Nunca. Naquele triturador que a gente tem. Porque na hora que a gente compra, o bendito quebra. Como é que. Aí Deus manda um ralador. O ralador da massa e o ralador que a gente tem. Ô, oh, coisa boa. Vamos ralar essa cenoura. Vamos ralar a cenoura. Muita cara da Bela, muita cara da Bela. Tem que cuidar só com os dedos, com o dedo do junto. Olha só, que delícia! Vai. Tem que segurar assim, ó. O certo é assim, ó. É, mas no chão que é dentro. Enquanto a Bela vai ralando a verdura, eu vou colocar o feijão no fogo. Já tava de molho, né? Já tinha mostrado. Aí eu já lavei ele com duas águas. E eu vou colocar pra cozinhar. Vou usar meus temperinhos. Espera aí que eu vou já mostrar. Vou terminar aqui de botar o feijão. Espera aí. Pra não jogar essa água dentro. Essa água. É água do feijão, né? Pra gente colocar dentro do molho. Oxi! Pronto. Vou colocar nesse feijão
as verduras que eu já tinha cortado. Cheiro verde. Aí tentou cortar no mix. É, mas não deu certo no mix. Vai dar certo. Vou dar uma cortadinha aqui nela com a própria faca. Eu vou colocar o temperinho. Peraí. Vou colocar esse aqui, ó. O tempero do chefe. É do chefe, Bel? É. É não, é meu. Vou botar esse aqui. Tá bom. Depois eu vejo o sal. Ixi, não é aqui não. Esse aqui. Vou colocar um pouquinho de sal também. Não, não tem aquele, aquela corzinha, né? Aquele de dar a cor. Vamos botar a águazinha. É outro nomezinho. Coloral? Não, não é o coloral, não. É o É o chimichurri? É, chimichurri. Açafrão. Eu falei, açafrão. Ai, foi mesmo, dá certo. Acabou o açafrão. Quando eu for fazer a compra, eu vou lembrar de trazer. Pronto, eu vou colocar água aqui. Olha só, como fazer feijão. Não tenha medo da panela de pressão. Olha só, coloquei água até em cima do feijão. E agora vai pra panela. Já está na panela, né? Agora vai pro fogo. Vai pro fogo, ó. Coloca a pressão direitinho. Não precisa ter medo da panela. Primeira vez que eu fui cozinhar, era a panela bem aqui, eu lá na porta gritando. Pronto, ó. Agora é só botar aqui e esperar esse feijão cozinhar. Deixa eu ir 2 horas cozinhando. E o frango tá quase pronto. Foca, vai, cameraman. O cameraman está filmando hoje aqui nosso vlog. Ele é cameraman, editor, produtor. Tá vendo aí? Ouviu aí o dele? É o bag, gente. Cadê, Bel? Terminou? Mostra lá, Bel. Terminou, Bel? Lá, agora esse daqui. Sei lá, falando isso. Vou ralar esse daqui também? Ralei, ralei. Mostra logo a cenoura. Ah, gira aí a cenoura. Montão, bem rápido. Você quase voou. Já tô fazendo arroz. Coloquei aqui nesse arroz só um pouquinho da cenoura ralada, da beterraba. Tá sem gosto ainda. Vou colocar sal. Ei, pra botar. Tá quase pronto nosso almoço. Falta só o arroz e o feijão. É, só o feijão e o arroz. E agora ainda são 11 horas da manhã. Tá agilizada hoje, viu, a comida? Mostra o frango. Olha o frango. E aí, o frango quase pronto. E agora é só esperar cozinhar. Cuida, vai lá, Bruna. A gente aqui, ó, fica bem raladinho. Mais ralado do que deveria estar. É, fica uma farpa. Mas tá bom. Ó, é bom que não tem nem trabalho pra mastigar. Você engole e já tá? É, o bebezinho é maravilhoso isso aí. É, tipo assim. Você quer ralar batata? Tipo assim. Dá ralar pra tirar batata? Ou tirar a casca das coisas da batata? A gente tinha um minúsculo. Tamanho dessa parte aqui. Era aquele branquinho, né? Era. Só que ele não ralava isso daqui, né, gente? É. Vamos fazer batata. Eu soubesse que mandaram batata. Batata frita aqui, ó. Aqui nesse negócio. É. Na próxima vez a gente faz.
almoço tá pronto. Feijão, arroz com brócolis, verdura e o frango. Bora almoçar. Cuida, já limpei a sala. A gente tá ali brincando. Tem que só dobrar aqueles panos. E vamos almoçar. Voltei! Estava fazendo uma consultoria. Estou muito alegrada, muito feliz. Eu estou com um projeto novo de compartilhar com você um pouquinho daquilo que eu sei sobre a organização do lar. Então, lancei lá no Instagram 5 vagas durante a semana para eu estar uma hora do dia conversando com uma amiga. É uma consultoria. A gente fala por vídeo no WhatsApp e eu compartilho com você, te ajudo a fazer um planejamento da sua semana de forma simples, do jeito que eu faço. E foi uma bênção. Hoje eu estava com a Edjane, uma amiga muito especial, que ela já é parceira do nosso Instagram. Ela faz laços. Quando eu terminar aqui, eu mostro os laços que ela mandou pra Belinha alguns dias atrás. Então, hoje a gente conversou sobre organização do lar, sobre negócios, sobre Instagram. A gente conversou sobre tudo. Conversamos sobre várias coisas. E agora eu vim fazer com você um bolo, o meu bolo preferido do momento. O Isaías está amando essa receita. Beg! O Luiz já acordou, dormiu, já acordou. E agora eu vou compartilhar com você a receitinha do meu bolo de cenoura, que eu aprendi a fazer com muita dificuldade, com muita luta, mas agora sai bom. Então, se tá bom, eu vou compartilhar a receita oficial com você. Bora, cuida! E olha só, a receita são 2 cenouras raladas. Já ralei aqui, cortei aqui 2 cenouras. É a que eu mostrei no início desse vlog. É uma xícara de óleo que eu vou botar agora aqui no liquidificador. Peraí. Vamos lá, é uma xícara de óleo. 2 xícaras de açúcar. As 2 cenouras, eu vou bater tudo no liquidificador. Por último, eu coloquei a farinha de trigo. 2 xícaras de farinha de trigo. Agora batei. Olha aí, amiga. Eu coloquei nessa vasilha pra mexer melhor. Tirei do liquidificador. Aí eu só botei aqui uma colher de fermento. Pra fermento ferver. Normal. Agora eu vou colocar na forma. Vou usar essa forma reta. Que é mais fácil de cozinhar, né? É, o bolo fica melhor. A gente já fez nela e deu certo. Foi a primeira vez, foi? Não, primeira vez. Ficou gostoso, bolo. Ficou fofo. Eu acho que é porque cozinha melhor, né? Quando ficar pronto, a gente volta. O bolo ficou pronto. Olha só, nosso bolo fofíssimo. Ai, tá quente. Vai, mulher, presta atenção. Agora eu vou colocar o recheio, ó. Tá? É chocolate derretido, né? É chocolate com creme de leite. É. Tipo ganache. Vamos lá colocar em cima. É ganache, né? Uau! Ficou muito brilhoso. A gente cortou uns repinhos de chocolate. A gente pode botar, sabe o que? Em cima? Morango. Não, hoje não. Eu vou botar. Morango combina com cenoura, não. Vou botar. São legumes. Legumes? né, cenoura? Gente, que coisa linda. Eu posso segurar o celular direito? Tá. Gente, que coisa linda. Misericórdia! Que bolo lindo, maravilhoso! Gente, o cheiro tá lindo demais! Olha aqui! A mamãe fez. Glória a Deus! Eu acho que o bolo assim rende mais do que aquele outro que é furado no meio. Eu acho que assim a gente come mais. E a mesma quantidade. Não, mas eu tipo dizendo lá que ele é mais grosso, né? É, Bela, filma direito. Tá se vendo o som aí do celular. Pronto, vamos lá. Agora tá mais o celular, olha aqui, ó, o som. Calma aí. Tá tampando? Olha só, a gente fez as raspinhas. Outro cor aqui. Uau. Bela cortou o dedo.
cortando. Parece que o que eu tô foi as letras. Ai, Belinha, que brincadeira besta. Vou dar pra ela, porque meu dedo, ela mandou cortar o chocolate e afastar com o meu dedo. Tô vendo meu osso. Vai. Tá filmando bolo ou tá rindo aí à toa? Não, tô filmando bolo. Pronto, cortamos, colocamos. Agora vamos cortar assim, ó, os pedaços. É. Pra poder o chocolate adentrar, né? Eu não corto reto, minha mamãe. Com licença. Gente, que delícia. A roupa tá morango no meu. Vou cortar menor, tá muito grande, né? Não, tá maravilhoso. O de vocês diminuem, aí o meu deixa grande mesmo. Glória a Deus. Ai, que cheiro bom. Pronto, amiga, faz em casa, depois tu me conta. Eu vou tirar um, peraí. Mamãe está aqui, a cozinheira. Só aqui, vamos lá. Vou tirar esse aqui. Pra gente... Não tiram um que tem mais chapa. Fazer a aprovação. Vamos trocar aqui? Tirar, não. Vamos trocar aqui, porque eu provo. Não, querida, fiquei... Não, vou trocar. Pronto, comecei. Tá. Tá cansa por aqui. O Berg está aqui. Vai, Berg. Olha só, a massa bem fofinha, ó. Muito. Ai! Bem fofinha, vai. Né? Ah. É, prova mais, ver se tá bom mesmo. Tá muito fofinho. Tá quente, viu? Olha, tá bom mesmo. Aprovado, gente. Todo mundo triste de tanto comer. A Bela toda suja. Ai, oh, meu Deus. Tá gostoso? Aquele ali, ó. Com o dedo cortado. Mostra o dedo cortado. Botou o papel higiênico e fita. Deixa seu like. Deixa seu like. Oh. Deixa seu like, like pro Luigi. Luigi tá ali dentro. Luigi! É porque ele ganhou esse boneco aqui da avó. Aí ele chama esse boneco o de O nome Luigi. Do boneco é Luigi. Sendo que o nome dele é Luigi também. Luigi! Deixa tá aí o Luigi! Quer bolo? Quer? Tá chegando Marelo! Hoje tem Marelo gelato! Hoje! Hoje tem sorvete! Hoje. Gelato! Voltei para finalizar esse vlog. Belinha já está aqui. E é cedinho ainda. Eu ia fazer um suspense sobre uma coisa que a gente comprou, mas eu vou mostrar porque, assim, eu gosto de compartilhar com você. E quando acontece alguma coisa, eu lembro só aqui do canal. E ontem, fazia muito tempo, né, que eu dizia que eu queria comprar um tripé. E ontem eu comprei o tripé. Isaías comprou pra gente, ele foi lá na loja depois do trabalho e conseguiu comprar. E hoje de manhã eu tava me preparando pra gravar alguns stories. E eu coloquei o tripé em cima da mesinha, lá no meu quarto. E vim aqui na sala. Quando eu ouvi o barulho, o tripé caiu no chão. O vento passou pela coxina e a coxina derrubou o tripé. E... quebrou essa parte do tripé, pra você ver como são as coisas da vida. As coisas acontecem. E na hora que eu vi, eu quis me entristecer, sabe? Olhei, meu Deus, quebrou já. Mas aí eu lembrei que é uma coisa pequena, né? Uma pecinha pequena. E que eu vou bem ali e compro essa pecinha e coloco no meu tripé. O tripé tá funcionando normalmente. Ele é bem... Foi só isso aqui, ó. Porque eu acho que é um material frágil, né? O plástico é seco. O tripé já quebrou esse dedo. O plástico é seco. Mas eu vou bem ali e eu vou comprar outro, se Deus quiser. Eu vou achar essa pecinha aqui de colocar o celular. E eu compartilho aqui no próximo vlog como é que vai ser. Eu colocando e tudo, montando ele pela primeira vez.
Vou finalizar por aqui, porque eu não vou usar agora, né? Eu ia até mostrar. Mas, como ele quebrou, eu vou mostrar no outro vlog. Agora é, né? Agora no outro vlog a gente volta com o resultado dessa história, né? Ore por nós, que eu estou, nesse começo do mês, tentando comprar a nossa mesa. Nós não temos mesa ainda aqui de fazer os alimentos, né? A gente chegou aqui no apartamento e não compramos ainda. Mas estamos orando, se for da vontade de Deus, vai dar certo. É, eu sei que Deus prepara o melhor para nós. Então, não adianta a gente se apressar. Na hora certa as coisas chegam. Vou dar aqui uma geral em como tá a sala. E depois a gente vai mostrar como vai ficar. Eu não escolhi ainda a mesa, assim, eu sei que Deus está escolhendo o melhor para nós. Então, eu estou calma. Às vezes eu fico triste, chateada, mas eu sei assim que o mais o Senhor já fez. Então, nós precisamos esperar no cuidado de Deus, né? Porque Ele não se atrasa, Ele capricha. Vou virar aqui o celular para você ver como é que tá a nossa sala. Olha só, a sala tá assim, tem roupa aqui no varal. Aí que tá minha máquina. Esse aqui é de uma cliente que ela comprou há muito tempo e ela já pagou. E ainda não veio pegar, então tá aqui. Ali é uma lousa que a gente não tá usando ela. O Luigi gosta de pintar, mas eu não sei onde vai colocar ela. Mas eu acho que esse aqui é o lugar da nossa mesa. Nossa mesa vai ficar aqui nesse lugar, se Deus quiser. Ou aqui, ó, não sei ainda. Mas a gente vai ver isso nos próximos vlogs. A cozinha tá limpinha, ó, não tem louça. O Luigi tá dormindo e o Beck também. Vamos finalizar, né? Se você gostou desse vlog, deixe seu joinha abençoado. Se inscreve no canal para fazer parte da família. Estamos quase chegando a 17 mil, amigas. A nossa meta para esse ano é 20k em 2020. Então, compartilhe o nosso vídeo com as suas amigas. Chama todo mundo para vir se inscrever no nosso canal, para fazer parte da nossa família. E a gente se vê aqui nos próximos vlogs. Deus te abençoe, abençoe tua casa, a paz do Senhor e tchau, beijo, cuida.